Pois então, meus amigos e minhas amigas, estou aqui com o protetor de ouvido, a bitoneira faz muito barulho. Aqui estamos terminando aqui. Na realidade, hoje amanheceu garoando, não está trovejando nem relampeando, é só a garoazinha. Trabalhamos com botas, trabalhamos também com luva emborrachada para proteger. Por que que eu fico aqui garoando? Parou a chuva, está bem levezinha a garoa, porém tem muita lama. O patrão queria me ajudar, falou, não, eu faço sozinho porque vai sujar muito. Aqui a gente pegou 4 latas, a gente pegou o carrinho, colocou no andame as 4 latas, encheu bem as latas, depois fomos dividindo para ir mais rápido. Isso aqui é técnica que a gente vai aprendendo ao longo do tempo, gente. Suja muito de cimento mesmo. E aqui, ó, vou dar uma voltinha aqui. Falta pouco para a gente finalizar. Aqui choveu muito à noite. A gente calçou aqui os andames, bonitinho, ó. Ali com pedra para não afundar. Aqui tem umas lamas. Aí eu coloquei o carrinho aqui porque eu quero fazer uma foto chamativa para ver se os vídeos andam, né? Os vídeos estão sendo só com um muro desse aqui, gente. Vídeo com 2.000 visualizações. Tanta dica boa aqui, ó. Uma parede retinha, canaleta que eu coloquei, ó. Ensinei tudinho como fazer aqui essa paredinha retinha. A gente colocou ali umas colunas. Não mostrei montando as colunas porque ia demorar muito, porque estava muito lama. Choveu, como eu falei, choveu muito ontem à noite. E aqui agora, ó, tá só nublado e alguns pinguinhos. Gente, lembrando, não tá relampeando nem trovejando. Então, tranquilo. Aqui choveu à noite, como eu falei. Montamos aqui essas 3 hoje aqui, ó, todinha. Aqui a gente colocou uma tábua para a massa ficar retinha. Falta, gente, falta só uma ali, ó, pequenininha. 2 e aqui mais uma coluna aqui, ó. O muro ficou com 2,10 m, 2,20 m. Faltou essa aqui, faltou esse pedacinho aqui, mas depois não tem que pôr emenda. E o muro tá ficando assim, ó. As vigotinhas ficando tudo assim, ó. O patrão pediu para fazer assim, gente. Olha só aqui, ó. Vou mostrar para vocês. O patrão, a gente conversou, na realidade eu conversei, queria pôr de um lado, né? Pôr de um lado e ele pediu para pôr do outro também. Olha só, gente. Então, concreto bom. Aqui o muro está retinho, ó. Quando, se vocês virem em outros vídeos algum defeito na coluna, igual aqui, ó. Eu tô fazendo alvenaria, não ligo muito pra isso aqui não. O bloco ficar certinho não. Aqui ficou pra dentro, aqui também. Gente, aqui o importante é isso aqui, ó. Ficou, como a tábua é de 30, a gente colocou 2 centímetros de um lado, 2 do outro. Ficou ainda 26, né? Então, a gente pegou e colocou aqui, ó. O importante é 3 centímetros aqui de um lado, ó. 3 do outro. E depois que enche, fica assim, gente. Olha que maravilha. Fica certinho aqui, ó. Depois é só chapiscar aqui e rebocar. Aqui também, ó. Vocês não vê defeito em nenhuma coluna aí, ó. Então, gente, eu coloquei vídeo desde o começo aí pra vocês. E os vídeos não viralizaram. Ficaram em 3.000 visualizações. Eu falei, poxa, eu vou fazer aqui uma brincadeira. Pôr aqui uma foto diferente pra ver se eu consigo algumas visualizações. Então, aqui, ó. Vejamos que aqui também falta mais uma. Ali falta mais outra aqui, ó, pequenininha. Então amanhã cedinho eu termino aqui, ó, todinha assim. Então, gente, a gente colocou terra perto do muro, ó. A água correu aqui essa noite, ó. Choveu bastante mesmo. Tá nublado ainda, ó, e alguns pinguinhos, bem pouquinho. Lembrando, se estiver chovendo, relampeando, não é legal você trabalhar, viu? Na chuva não, viu? Ah, o depósito de material aqui, ó, ele entrega num saco grande, vem um guincho no caminhão, eles empenduram nessas alças, são 4 alças, e eles descem no guincho, esse saco de areia, saco de pedra, também entrega em caçamba, né? Então fica bom porque se chover, não mistura areia com barro, né? Aqui a capa, gente, eu usei a capa para não se sujar muito, para não sujar muita roupa. Aqui usamos aqui uma bitoneira, um concreto bom. Concreto legal, maravilha, e é isso aí. E vamos que vamos. Concreto aqui, gente, 5 latas de areia, 5 de pedra, ou então 6, e um saco de cimento de 50 kg CP2. Esse é o meu concreto. Repetindo, 5 de areia, 6 de pedra, ou então 5 de pedra, e um saco de cimento de 50 kg CP2. Esse é o meu concreto. Pois então, meus amigos e minhas amigas, ficamos por aqui com mais esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Esse aqui é o último vídeo de esse muro. Um muro de 150 metros linear por 2, 100 metros,
Gastamos aqui 17 dias corrido. Aqui teve dia que quando foi aterrar, 3 da manhã, tava aí o patrão. Ali no poste tem uma luz. Ô patrão, acenda a luz, por favor, aí. Aqui, ó, no poste aqui, que nem eu falei, tem uma luz. O patrão acendia, acordava cedo, porque eu tenho outros trabalhos em São Paulo, paramos para vir aqui, então 3 da manhã, às vezes, nós estávamos aqui, nós dois, quando era para aterrar, né? Aterrar, nós estávamos aqui. Aí gastamos 17 dias. Teve um ajudante, ele veio aí uns 10 dias depois, ficou só eu e o patrão. Hoje eu não quis que o patrão ficasse na lama, ele está fazendo outros afazeres que nós temos que ir para São Paulo, então eu falei, não, já que eu tô aqui, eu faço aqui sozinho e você vai fazer os afazeres. Então é assim, gente, que pena que tanta aula boa, o vídeo só deu 3 mil, 4 visualizações. Essas aulas aqui, gente, é para dar 50 milhões em cada vídeo, porque é aula muito importante. A nação brasileira, mundial, precisava de uma aula dessa. Mas aí é com o YouTube, eu não sei, não vou me preocupar com essa parte. A minha preocupação é postar um vídeo todos os dias para vocês. Enquanto eu tiver saúde, eu estarei mostrando o meu conhecimento. Um abração e até o próximo vídeo. Fui. Tchau, minha gente.